Olá pessoal, meu nome é Shane Kelly, eu sou um professor nativo dos Estados Unidos e eu moro aqui no Brasil, em São Paulo, com minha esposa, e bem-vindo à primeira aula de inglês com Shane. E hoje vamos praticar a pronunciação dos sons D e T, ou em inglês D and T. Tá bom, então, a gente sabe que a pronunciação é diferente em português que a pronunciação em inglês, entendeu? Então, é difícil para pronunciar o D quando o D está no final de uma palavra. Então, aqui a gente tem bad. Bad significa mal ou ruim em português. E temos hat, ou chapéu em português. Meus alunos no Brasil, quem fala português, eles falam assim, badge ou hatch. Porque o som do D em português, quando está no final da uma palavra, é j. É assim, j. E o T é ch. Mas em inglês é d e t, ou t, sabe? Então falamos assim, bad, bad, hat, hat. Não é hatch ou badge. Na verdade, badge e hatch são palavras diferentes em inglês. Agora eu vou explicar a diferença de bad e badge e hat e hatch. Vamos lá. Então, a gente tem bad, badge, hat, hatch. Cuidado! Palavras diferentes. Você viu? Então, mal, ruim, bad. Distintivo, badge. Chapéu, hat. Chocar ou sair do ovo, hatch. Eu vou usar um chapéu. I will wear a hat. Eu vou usar um chapéu. I will wear a hat. I will wear a hatch. Eu vou usar um chocar. Eu vou usar um sair do ovo. Não dá, não dá. Por exemplo, esse café é muito ruim. This coffee is very bad. Esse café é muito ruim. This coffee is very bad. This coffee is very bad. Esse café é muito distintivo. Não tem sentido, né? Presta atenção quando você está falando as palavras em inglês, porque as palavras têm sons similares, mas muito diferentes. Entendeu? Então, muito obrigado para sua atenção. Vejo você na próxima aula. Muito obrigado. Tchau.